pessoal que falou para eu não correr muito. Aqui estamos ao volante do novo Honda Civic SE. Aparentemente o painel é o mesmo do Honda Civic Touring, com a diferença do grafismo, a iluminação na cor vermelha, mas tem um detalhe aqui que faz muita diferença, que é o câmbio. Esse modelo só vem com o câmbio manual de 6 marchas e não é também aquele câmbio que existe na versão Sport do Honda Civic. Além do câmbio, tem os bancos também, bancos do tipo concha, que apoiam bem o corpo aqui nessa região lombar, e também as pernas. A traseira lembra bastante a do hatch Civic Type R, esportivo, por conta desse caimento. Aqui a gente tem esse aerofólio bastante destacado da carroceria e as lanternas traseiras ligadas por essa parte, essa régua, que parece que é continuação dos LEDs, mas não é. Cria um efeito degradê que não chega a encontrar aqui. Aqui à noite fica escuro. Outra parte interessante é essa saída de escapamento central com essa reentrância, que ficou bastante interessante. Na lateral, as rodas têm novo design e são aro 18, enquanto no Civic Sedan são aro 17. E essa linha de teto ficou com um caimento tão bem resolvido que o carro até ficou parecendo menor. Mas na verdade só o balanço traseiro que foi encurtado, porque o entre-eixos, a distância entre eixos é a mesma. Na dianteira, o para-choque tem uma abertura grande e essas tomadas laterais aqui do lado dos faróis auxiliares bastante grandes. E essa régua é em preto brilhante. Agora, um outro detalhe interessante são os faróis de full LED, que na versão americana, os faróis são de lâmpadas halógenas. E aqui a gente usa o mesmo sistema que tem na versão Touring, quando equipada com farol full LED. A maior novidade desse carro está na parte que você não vê, que é motor e principalmente suspensão, freios e direção, que foram reconstruídos, né? Não é nem a questão da calibragem, é a questão do equipamento mesmo, para fazer o carro ter um comportamento de esportivo. Por exemplo, o motor é o mesmo 1.5 turbo, mas com um turbo maior para entregar mais potência. No caso da suspensão, ela ganhou amortecedores magnetorreológicos que variam a firmeza de acordo com o modo de condução. E a direção também tem dois mapas. Normalmente ela já é mais direta, mais pesada que a do Civic Touring. Mas nesse caso, você tem uma opção Sport. Então, no modo standard, o carro ele já é mais esportivo, mais firme, mais gostoso de dirigir. O motorista interage muito mais, né? Sente muito mais a via e o carro. No modo Sport, a direção fica ainda mais direta, a suspensão mais firme e o acelerador com reações mais rápidas. Em termos de potência, esse carro tem 208 cavalos, enquanto que o Touring tem 173, ou seja, 35 cavalos a mais. Então é bastante diferença.